Todo mundo tem aqui o poema perfeito ou quase perfeito. Eu tenho o meu. E esse poema me amedronta. Ele mexe muito comigo, me amedronta e me apavora. E eu não sei lidar muito com ele, porque ele me emociona e ele me devassa, ele me estupra, ele me arreganha, ele me faz mal e me faz ótimo. É um poema de Álvaro de Campos. E eu queria, por favor, que vocês tivessem paciência com esse poeta que não sabe declamar, mas que vai fazer hoje aqui o que peão faz em rodeio: subir no touro. Não sou nada, nunca serei nada, não posso querer ser nada. A parte disso, tenho em mim todos os sonhos do mundo. Janelas do meu quarto de um dos milhões do mundo que ninguém sabe quem é. E se soubessem quem é, o que saberiam? Dás para o mistério de uma rua cruzada constantemente por gente, para um incansável a todos os pensamentos, real, impossivelmente real, certa, desconhecidamente certa, com mistérios das coisas por baixo das pedras e dos seres, com a morte a pôr umidade nas paredes e cabelos brancos nos homens, com o destino a conduzir a carroça de tudo pela estrada do nada. Estou hoje vencido como se soubesse a verdade. Estou hoje lúcido como se estivesse a morrer. E não tivesse mais a intimidade e a irmandade com as coisas, senão com uma despedida tornando-se essa casa e esse lado da rua a fileira de carruagens de um comboio, e a partida pitada dentro da minha cabeça e uma sacudidela dos meus nervos e um ranger de ossos na ida. Estou hoje perplexo com quem pensou e achou e esqueceu. Estou hoje dividido entre a lealdade que devo à tabacaria do outro lado da rua, como coisa real por fora, ou a sensação que tudo é sonho, como coisa real por dentro. Falhei em tudo. Como não fiz propósito nenhum, talvez tudo fosse nada. A aprendizagem que me deram, desci dela pela janela das traseiras da casa e fui até o campo com grandes propósitos. Mas lá encontrei só ervas e árvores. E quando havia gente, era igual a outra. Saio da janela, sento-me numa cadeira e em que pensar? Que eu sei do que serei, que eu sei do que não sou. Ser o que penso, mas penso ser tanta coisa. Há tantos gênios que pensam ser a mesma coisa e não pode haver tantos. Gênio, nesse momento, 100 mil cérebros concebem em sonho gênios como eu. E a história não marcará, quem sabe, nenhum. Nem haverá senão estrume de tantas conquistas futuras. Não creio em mim. Em todos os manicômios há doidos, malucos com tantas certezas, e eu que não tenho nenhuma certeza, sou mais certo ou menos certo? Não, nem em mim. Em quantas mansardas e não mansardas do mundo não estão nessa hora gênios para si mesmos sonhando? Quantas aspirações altas e nobres e lúcidas, sim, verdadeiramente altas e nobres e lúcidas, e quem sabe se realizáveis, nunca verão a luz do sol real, nem acharão ouvidos de gente. O mundo é para quem nasce para o conquistar, e não para quem sonha que pode conquistá-lo, ainda que tenha razão. Tenho sonhado mais que Napoleão fez. Tenho apertado ao peito hipotético mais humanidades do que Cristo. Tenho feito filosofias em segredo que nenhum Kant escreveu. Mas sou e talvez serei sempre o da mansarda. E ainda que não more nela, serei sempre o que não nasceu para isso. Serei sempre o que tinha qualidades. Serei sempre o que esperou que lhe abrissem a porta ao pé de uma parede sem porta e cantou a cantiga do infinito numa capoeira. E ouviu a voz de Deus num poço tapado. Crer em mim? Não, em nada.
Derrama minha natureza sobre a cabeça ardente, o seu sol, a sua chuva, o vento que me cacha o cabelo, e o resto que venha se vier, onde tiver que vir, que não venha. Escravos cardíacos das estrelas, conquistamos todos o mundo antes de nos levantar da cama. Mas acordamos e ele é opaco, levantamos-nos e ele é alheio, saímos de casa e ele é a terra inteira, mais o sistema solar, mais a Via Láctea, mais o indefinido. Come chocolates, pequena, come chocolates. Olha que não há mais metafísica no mundo senão chocolates. Olha que as religiões todas não ensinam mais do que a confeitaria. Come, pequena suja, come. Pudesse eu comer chocolates com a mesma verdade com que comes, mas eu penso. E ao tirar o papel de prata, que é de folhas de estanho, deito tudo ao chão como tenho deitado minha vida. Mas ao menos fica a amargura do que nunca serei, a caligrafia rápida desses versos, pórtico partido por impossível, mas ao menos consagro a mim mesmo um desprezo sem lágrimas, nobre ao menos no gesto largo com que atiro a roupa suja que sou, sem rol, para o decurso das coisas, e fico em casa sem camisa. Tu que consolas, que não existes e por isso consolas, ó deusa negra concebida como estátua que fosse viva, ou patrícia romana impossivelmente nobre e nefasta, ou princesa dos trovadores gentilíssima e colorida, ou marquesa do século XVIII decotada e longínqua, ou coquete célebre do tempo dos nossos pais, ou não sei o que moderno, que não concebo bem o que, tudo isso seja o que for que sejas, se pode inspirar, que inspire. Meu coração é um balde despejado, como os que invocam espíritos, invoco a mim mesmo e não encontro nada. Chego à janela e vejo a rua com a nitidez absoluta, vejo lojas, vejo passeios, vejo os carros que passam, vejo os entes vivos vestidos que se cruzam, vejo os cães que também existem, e tudo isso me pesa como uma condenação ao degredo, e tudo isso é estrangeiro como tudo. Vivi, estudei, amei e até criei. E hoje não há mendigo que não inveje, não só por ser eu. Olho em cada um dos andrajos e as chagas e a mentira e penso: talvez nunca fizesses, talvez nunca estudasses, talvez nunca amasses, talvez nunca cresces. Porque é possível fazer a realidade de tudo isso sem fazer nada disso. Talvez tenhas existido apenas como um lagarto a quem cortam o rabo, e que rabo é para quem do lagarto revestidamente. Fiz de mim o que não soube, e o que podia fazer em mim não o fiz. O dominó que vesti era errado. Conheceram-me logo por quem não era, e não desmenti, e perdi-me. Quando quis tirar a máscara, ela estava pegada à cara. Quando tirei e me vi ao espelho, já tinha envelhecido. Estava bêbado, já não sabia vestir o dominó que tinha tirado. Deitei fora a máscara e dormi no vestiário como um cão tolerado pela gerência por ser inofensivo. E vou escrever essa história e provar que sou sublime. Essência musical dos meus versos inúteis, quem me dera encontrar-te como coisa que o fizesse, e não ficasse sempre defronte da tabacaria, ali defronte, calcando os pés e a consciência de estar existindo, como um tapete em que o bêbado tropeça, ou um capacho que os ciganos roubam e não valia nada. Mas o dono da tabacaria chegou à porta e ficou à porta. Olho-o com o desconforto da cabeça mal voltada e com o desconforto da alma mal entendendo. Ele morrerá e eu morrerei. Ele deixará a tabuleta e eu deixarei versos. A certa altura morrerá a tabuleta também, e os versos também. Depois de certa altura morrerá a rua onde esteve a tabuleta e a língua onde foram escritos os versos. Morrerá depois o planeta girante em que tudo isso se deu. E todos os satélites de outros sistemas, qualquer coisa como gente, continuará fazendo coisas como versos, vivendo por baixo de tantas coisas como tabuletas. Sempre uma coisa defronte da outra, sempre uma coisa tão inútil como a outra, sempre o impossível tão estúpido como o real, sempre o mistério do fundo tão certo como o sono de mistério da superfície. Sempre isso ou sempre outra coisa, ou nenhuma coisa nem outra. Mas um homem entrou na tabacaria
para comprar tabaco. E a realidade plausível sai de repente de cima de mim, semi-ergo-me, enérgico, convencido e humano. E vou tensionar escrever esses versos que digam o contrário. Acendo um cigarro ao pensar em escrevê-los. E saboreio o cigarro e a libertação de todos os pensamentos. Sigo o fumo como uma rota própria. E gozo num momento sensitivo e competente. A libertação de todas as especulações e a consciência de que a metafísica é a consequência de estar mal disposto. Depois deito-me para trás da cadeira e continuo fumando. Enquanto o destino me conceder, continuarei fumando. Se eu casasse com a filha da lavadeira, talvez fosse feliz. Visto isso, levanto-me da cadeira, vou à janela. O homem saiu da tabacaria, metendo o troco na gibeira das calças. Conheço, é o Esteves. O Esteves sem metafísica. O dono da tabacaria chegou à porta. Como que por instinto divino, o Esteves voltou-se, virou-me, acenou-me um adeus e disse: gritei-lhe: adeus, ó Esteves! E o universo reconstruiu-se sem ideal nem esperança. O dono da tabacaria sorriu.